O canal Light Workers, Trabalhadores da Verdadeira Luz, tem como propósito ajudar a humanidade em seus processos de despertar e expansão da consciência. Temos mais de 1700 vídeos abordando vários conteúdos e com certeza algum ressoará em seu coração. Convidamos você a conhecer nosso trabalho e a nos acompanhar tornando-se inscrito ou membro, ajudando-nos a alcançar mais e mais pessoas que precisam sair de suas zonas de conforto e despertar para verdades que, embora possam parecer inconvenientes, possuem a capacidade de mudar vidas. Olá, pessoal, olá família, boa noite, canal Light Workers, trabalhadores da luz como prometemos, o conteúdo que explica a resposta do Alex Collier. Literalmente estamos ficando sem tempo aqui na 3D. Não sabemos quem tem percebido isso, mas é o que realmente está acontecendo. Dentro dos nossos processos, pensamos diferente agora, sentimos coisas diferentes e temos reações diferentes. A 3D está aí. Mas estamos a cada dia saindo dela, mesmo que não percebamos. Então, nos sentimos estranhos, doentes, afinal de contas, nunca vivenciamos isso na vida. A nossa expansão da consciência precisa passar pela 4D, e não será algo rápido para termos experiências pentadimensionais. Mas se alguém disser aqui que estava preparado para tudo isso, será mesmo? Não é confortável essa desconstrução toda, embora nos traga momentos incríveis e muito a expressar gratidão. Temos a responsabilidade de controlar o padrão dos nossos pensamentos, principalmente dentro da 4D, porque estamos nos movendo entre as três dimensões. A peça do quebra-cabeças que o Alex nos entregou e a considera bem significante é esta. Ainda estamos na tridimensionalidade, mas dentro do nosso processo de despertar, estamos todos os dias nos movendo entre as três dimensões. E isso não é fácil. Precisamos aprender a discernir cada uma e agir de uma forma apropriada dentro delas. Então preste muita atenção: 3D, 4D e 5D, estamos nelas ao mesmo tempo. Saindo da primeira, passando pela segunda, que é intermediária, e adentrando eventualmente na quinta. Poxa, e como é isso? Como vou saber quando estou me movendo entre elas? Já mostramos aqui em conteúdo de vídeo, transformamos em short como seres interdimensionais interagem nas três dimensões. Estamos nos tornando semelhantes a eles gradativamente. Cada vez veremos mais coisas, sentiremos mais coisas e precisamos começar a nos acostumar com isso sem medo, mas com sabedoria. A 4D pode ser uma dimensão onde podemos ajudar ou onde também podemos ser ajudados. Cada dimensão tem a sua estrutura própria, sua energia, cada dimensão não é exatamente um lugar. A gente conta 3, 4, 5 porque é algo numérico para nós, para situar a mente racional. Dimensões que não estão uma em cima da outra, como pilhas de panqueca, coexistem uma ao lado da outra, são verticais, são paralelas. Fora da 3D, você não está mais na Terra, é um fato. Você consegue compreender isso? Você é um corpo biológico que abriga uma essência cósmica luminosa, um corpo feito de energia, de luz. A partir do momento que você deixar a 3D, tudo válido para a 3D ficará meio distorcido na 4D, que pode abrigar e aceitar o corpo biológico por um tempo, mas não na quinta dimensão. Essas dimensões que estamos visitando e esta notícia bem clara foi exposta aí pelo Alex Collier e nos demonstra que estamos mudando padrões, estamos em estados consensuais. Quando eu entro na minha meditação com propósito, estou na 3D, mas a minha consciência pode sair dela. Não tenho pressa. Não posso ter ansiedade, isso não acontece no nosso tempo, você precisa se render na meditação, no relaxamento. Então, encontrar resistência durante esse período é normal, porque a 4D está cheia de seres tanto ajudantes, como nós, que podemos sair com as nossas consciências para ajudar lá, como seres que estão lá, perturbando quem ficou preso com pendências que não significam absolutamente karma. Apagar ou a resolver. Aí já vemos pessoas que deixaram definitivamente a 3D, estavam adormecidas, elas são informadas de tudo, estão livres para escolher porque entenderão tudo. Quando falamos que não haverá limitações para o nosso corpo multidimensional, não significa que vamos poder, por aí, saindo pelo universo, criando planetas, galáxias, interferindo em outras civilizações. Estamos falando em termos de consciência, de seguir a experiência de vivenciar existência. Na 4D, vamos ter a tendência de vibrar do mesmo jeito, na 5D, idem, por isso, há mudança de padrão de frequência, onda e vibração. Essa é a chave para se deslocar pelo universo, isso dentro ainda dos nossos corpos físicos, porque fora da 3D, o nosso padrão frequencial deverá estar mais alto que a 4D para chegarmos na 5D. Seres que são regressivos ou não possuem mais conhecimento do que a nossa espécie e já dominam perfeitamente esse tipo de deslocamento e de conteúdo. Vamos prestar atenção. O segredo é que, quando você entende a estrutura de cada dimensão, entende que nós podemos nos mover entre elas através do nosso processo da expansão da consciência sem medo, sem esforço, sem tensão, sem ansiedade, que tem dominado grande parte da vida dos seres humanos nos últimos anos. Vamos falar da tridimensionalidade, a nossa dimensão original como seres humanos. Ela é a Matrix, cheia de véus, a caixa, com regras, limitações, e a maioria da humanidade joga este jogo desde que veio aqui pela primeira vez, como essência. Então é um jogo que se repete, se repete. Somos alheios a essa repetição, pois não nos é dado a conhecer esse vai e volta. É o único jogo disponível. Viver a vida ou não é apenas isso. Mas nada, nada além. Até dentro da religiosidade, um dos tripés deste jogo muito bem jogado desde os primórdios, a 3D nos limita a um tempo linear. Nada mais errado. Tempo linear também é uma crença limitante. Pensamos em passado, presente, futuro. Com o despertar, estamos nos afastando devagar de todas as crenças limitantes, estamos mais conscientes e vemos que a 3D é um looping sem fim. E vemos a dualidade: acima, abaixo, dentro e fora, bem e mal, direita, esquerda, certo, errado, alto e baixo. Temos disponível para enfrentar a 3D apenas 5 a 10% da nossa capacidade cerebral. E o resto do cérebro faz o quê? A maioria suspeita, mas não temos ideia do que realmente ele faz e como funciona destravado. Na expansão da consciência, ele nos permite adentrar na 4 e 5D, mas não podemos permanecer lá por muito tempo. Cada vida vivida aqui nesse looping é uma corrente que nos prende a 3D. Então, imagine como funciona o despertar e o retirar de cada corrente que chamamos de desconstrução. Somos extremamente racionais e a mente trabalha incansavelmente nisso todos os dias. Para nos manter nesta faixa estreita, nesta vibração baixa, nesta densidade. E ninguém vê nada errado nisso, afinal de contas é a vida. Em nossos processos, nossa frequência luminosa vai aflorando, a expansão da consciência permite acesso a informações que não entenderíamos antes e vão afastando as regras da 3D. E muitas vezes vemos coisas e nos espantamos. Como assim? Vamos falar então um pouquinho sobre a 4D. Lá também existem regras. Ela tem uma forma de funcionar específica. Lá não existe o ontem, só o agora. Por isso, seja em desdobramento, nem sempre somos as pessoas ativas, somos observadores lá. Vivenciamos paradoxos enormes. Vemos coisas que nunca vimos, pessoas que não conhecemos e nos identificamos o que é pior seres que não imaginávamos existir. Encontramos lá. Escolhemos como reagir, temos essa opção. Sabemos o que há depois dela. Não queremos ficar por lá muito tempo. A 4D é apenas um trampolim vibracional. O objetivo é a 5D, mas não tem como chegar lá sem experimentar a 4D. E, finalmente, a 5D, totalmente diferente da 3 e da 4D, é uma dimensão onde tudo é instantâneo. Tudo ocorre ao mesmo tempo, peça e terá. Você não vai precisar se deslocar fisicamente para nenhum lugar porque não haverá fisicalidade. Pense e acontecerá com base na sua vibração. Vibrar na 5D é vibrar na verdadeira luz, e como luz, a sua comunicação passa a ser padrões de luz, como a mensagem enviada pela querida Milu, que lemos no conteúdo do último sábado. Se você não ouviu, Dá uma passadinha lá. Nos tornamos frequências de luz. Nos tornamos cores, formas geométricas. Interagimos com a fonte criadora e com todos os seres da verdadeira luz. Não há como entender isso sem dominar a 4D. Ainda dentro dos nossos processos, há momentos em que reverberamos frustrações, preocupações, culpas, ansiedade e medo. Essa semana ainda faremos. Um conteúdo específico relacionando as redes sociais com o sistema e com a culpa. Aguardem. Então, esses momentos que chegam até nós trazem desarmonia. A 3D está colapsando. Então, a grande peça fornecida para compor o nosso quebra-cabeças nos permite ir muito mais além nesta compreensão. Porque vai eliminando o que não somos e nos lembra quem somos. Está mais fácil de compreender agora o que o Alex quis dizer? Como ele sempre repete que nós precisamos lembrar de quem realmente somos como espécie? A nossa vibração está mudando, afastando tudo o que é negativo de nós, e isso dói. Dói muito. Dói porque não é. Porque deixamos de amar, mas já não é possível muita proximidade com pessoas tóxicas, que, mesmo que não sintam, sugam nossa energia vital. Nós temos plena consciência disso agora. Então, lembre-se que o pensamento que surge na sua mente às vezes nem é seu, na maioria das vezes. Não é tirando a responsabilidade da sua escolha. Mas entenda que dentro dos processos, alguns pensamentos surgem e não te pertencem. Você tem esse discernimento, então renegue a negatividade. Sentimentos controversos, melancolia, tristeza, depressão, raiva, amargura, ressentimento e tantos outros são humanos? Sim. Mas com o conhecimento que nos é dado agora, precisamos usar de sabedoria. Quanto mais avançamos nos nossos processos e a velocidade está nas nossas mãos, tudo ficará mais estranho aqui para nós. Quando algo assim vier, pare tudo. Respire fundo, dê uma volta, saia da sala de trabalho, ouça uma música que te inspire, foque sua atenção para o que elevar sua vibração naquele momento e não depois. Então, vamos relembrar: fora da 3D, o corpo físico perde a sua funcionabilidade porque não vamos exercer funções biológicas fora da 3D. Ponto. Entretanto, lembremos também que na 4D podem coexistir seres que apresentam textura, densidade e uma carga emocional específica. Se estão por lá há muito tempo, não estarão para fins de resoluções. Mas sim para exercer dominação, espalhar sombras, sentimentos negativos. E mais um detalhe para você anotar aí: pensamento gera eletricidade, quantum. Emoções são magnéticas, por isso, quando muito negativas, abrem rombos em nosso campo energético. Junte um pensamento negativo persistente com uma emoção igualmente negativa e forte. E você terá um grave problema no seu campo eletromagnético. Vou citar aqui rapidamente um exemplo através do qual eu aprendi que algumas coisas sim podem nos afetar e muito aqui na 3D. Estava vendo uma série e em um dos episódios surgiu um aviso, não indicado para pessoas sensíveis por ter cenas de extrema violência. Mas eu pensei, ah, o que é que pode aparecer que eu não tenha visto em algum filme? Não vai me afetar. Eu estou blindada. Mas eu estava redondamente enganada. Na tal cena, a minha mente desprotegida e vulnerável foi atingida como se viesse um tijolo energético e eu entrei dentro de uma espiral de caos. Eu fiquei desesperada. Eu vivi aquela cena, eu parei o episódio, parecia que a minha mente tinha acelerado mil por cento. Eu fiquei totalmente chocada, eu precisei de ajuda para sair daquela condição. Desde aquele dia, eu nunca mais vejo algo que sei que não estou preparada para ver, ou quando começo a ver algo ou ler algo e me sinto mal, se vem algum tipo de mal-estar, náusea ou enjoo, eu paro imediatamente. Então, a grande peça do quebra-cabeças entregue gratuitamente. Para que possamos entender a transição entre essas três dimensões e que já está acontecendo, nós estamos passando por elas: uma onde vivemos ainda em nossos corpos biológicos, a outra intermediária, mas passamos por lá muitas vezes, mais do que possamos imaginar, e outra que vamos alcançar por um tempo significativo através de sonhos, desdobramentos, projeções, mas é o nosso destino final como ascensão. E todas fazem parte do nosso processo de transição, despertar, expansão da consciência. O segredo é compreender isso aqui. E agora, para começar a treinar como agir nas outras duas. Se você não entende este conteúdo, ouça novamente. Não entendeu? Ouça pela terceira vez. Ouça até que o conteúdo seja assimilado pela sua mente em expansão. Expresse amor. Expresse gratidão. Expresse aceitação por si. Vamos terminar deixando o um exercício para todos, hoje, quarta-feira. Façam até quarta que vem à noite. Escolha uma palavra positiva para cada dia. Para hoje à noite, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça e quarta à noite. Então serão oito dias. Então. Comece escolhendo uma palavra hoje. Qual palavra? Escolha uma que limpe sua vibração. Se vier um pensamento, você não é capaz, verbalize confiança. Viva esta palavra. Pense nela. Seja a palavra. E isso se tornará um hábito. Realize. Será fácil? Não. Simples? Se tornará. Depois desta palavra. Escolha outra para mais oito dias. Outra informação importante e que não vamos explicar agora: estamos indo para casa, portanto não tenha pressa. Alguns não estão sabendo lidar com muitas coisas, estão sendo influenciados por mensagens e canalizações que não vêm da verdadeira luz, entram em desespero, entram em pânico, acreditam naquilo que não é real. E nós estamos falando aqui hoje, agora, esta noite. Não saiam dos seus corpos, não os deixem para trás definitivamente. Acompanhem, a mudança será linda. Então, qual a sua escolha? Ainda estamos juntos? Gratidão. Se desejar continuar acompanhando o canal, nos apoiando, nos dando suporte, muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento em tudo aquilo que você fizer e principalmente muita. Da verdadeira luz.